Eu cheguei aqui com minha filha e com meu marido. Aí eu vim mais minha sogra, fomos até lá embaixo para tomar umas velas com a minha nenenzinha. E quando eu tava, fui subir para ali. Quando eu tava ali, eu escutei o barulho, aquele trem caindo e o povo gritando, saindo correndo, gente gritando. E eu fiquei desesperada com assim, meu marido e minha sogra, né? E gente machucada, um pessoal chorando aí, por causa que a mãe da menina tinha ficado lá embaixo. Uhum. Pessoal chorando, gente gritando, só desespero mesmo. Você mora aqui em Santa Maria? Eu moro na fazenda aqui perto. Entendo. E como que foi o resgate do pessoal aqui? Pedra era maior? Você estava me falando que vieram com um motosserra. Me conta um pouco disso. As pedras eram muito grandes. O pessoal veio com motosserra, ferramentas. Foram diminuindo elas, né? Quebrando elas para poder resgatar o povo. Aí esperaram o bombeiro, não chegaram. Eles começaram eles mesmos a tirar o pessoal. Aí foram tirar os pessoal. Colocaram essas madeiras aí para escorar, porque estavam com medo. Eles demoraram muito fazer o resgate, porque estava com medo de cair mais. Estava estalando ainda aí, barulho, né? Caindo aquelas terrinhas. Aí demoraram. Até quando eles foram, decidiram. Começaram eles mesmos a fazer o resgate das pessoas. Entendi. Então os próprios moradores foram tirando. Foram tirando ele, os pessoal da polícia, assim. Os bombeiros não tinham chegado, não. Chegaram já, tinham tirado todo mundo já. Inclusive os mortos. Os mortos. Então já fizeram a identificação ali mesmo, né? Uhum, foi. Os bombeiros só chegaram para poder levar os corpos. Foi, e eles fizeram uma. Entraram lá para dentro para ver se tinha mais alguém. Entendi. Né? Deram uma olhada lá, mas não acharam mais ninguém, não. Era só 10 pessoas mesmo. 10 pessoas, né? Uhum. Perfeito. Muito obrigado, viu, Jorge?